O homem era tanto portador da cultura como portador de uma alma. Mas as culturas humanas não eram imortais e podiam perecer como uma raça ou uma era. Então, os reflexos humanos do significado e das representações humanas da verdade recuavam, e a verdade e o significado passavam a residir, invisíveis, somente no logos objetivo da natureza e no inefável logos de Deus. A verdade podia ser crucificada, mas em breve talvez ressuscitaria. Olá, seja bem-vindo ao canal Chave de Leitura. Estou aqui hoje para falar desse livro maravilhoso que é o Cântico para Leibowitz, de Walter Miller. Eu vou chamar ele de Walter Miller porque ele tem umas coisinhas, Walter M. Miller Jr. Então, para facilitar, vou chamar de Walter Miller. Ele foi um autor norte-americano, esse é um livro de 1959. O Walter Miller foi um autor que ganhou o prêmio Hugo duas vezes, se eu não me engano. Esse prêmio é um prêmio que premia autores da ficção científica e da fantasia. E esse é um livro que tá na minha fila, assim, há muitos anos. Eu me lembro que, tempos atrás, eu já tinha canal no YouTube, todo mundo estava lendo esse livro. Ele saiu pela editora Aleph, e a Aleph tinha parceria com muita gente estava recebendo esse livro. Eu nunca tive parceria com a Aleph, até porque eu não sou muito leitora nem de ficção científica, nem de fantasia. Não é que eu deplore, não. Fantasia não é muito minha vibe, mas ficção científica eu até gosto, mas eu não sou a maior leitora e na época eu não tava nessa vibe, então, assim, não tava com essa parceria, acabei não comprando o livro. Mas todo mundo que eu via falando desse livro o elogiava muito, e eu decidi pegá-lo para ler por um motivo meio, assim, louco, gente. É, enfim, eu ia falar não me julguem, mas se quiserem me julgar, pode julgar sim. A gente tá passando no mundo por essa situação da guerra na Ucrânia. Uma das potências envolvidas, que é a Rússia, é uma potência que tem poderio armamentício nuclear, sabemos disso. Sabemos que essa briga envolve uma relação com os Estados Unidos, enfim, uma oposição, na verdade, né? Outras potências envolvidas que também têm poderio nuclear. E eu sabia que essa história tinha a ver com isso. Como no ano 1 da pandemia eu fui lá ler A Peste, do Camus, eu falei, bom, né, talvez devesse ler uma ficção científica sobre um futuro pós-apocalíptico, um futuro pós-guerra nuclear. E foi por isso que eu peguei o livro. Eu também sabia, achava que eu ia gostar do livro, porque eu via muita gente dizendo que o livro fazia uma certa relação com O Nome da Rosa, que é um romance de que eu gosto muito. Porque O Nome da Rosa, que é um romance da década de 90, né, do Umberto Eco, ele é um romance que se passa durante a Idade Média e ele é focado na vida de monges, né, religiosos. Ele é um romance policial em torno da vida de alguns monges. E esse livro, ele tem um enredo dele concentrado numa abadia, que é a abadia de São Leibowitz. Então, era essa mistura de distopia pós-apocalíptica com esse contexto aí um pouco religioso, que você sabe que me interessa muito, né? Eu gosto muito dessa questão de histórias de religiões, enfim, e inclusive com monastério, monges, né? Vida consagrada, você sabe que eu curto essa vibe. E eu falei, então, ótima hora pra pegar essa distopia pra ler. Essa distopia se passa no século 26. Vai ser difícil um pouco falar do enredo dela, porque qualquer coisa que eu possa falar corre um sério risco de ser considerado spoiler. Então eu vou tentar falar do livro de uma maneira assim mais geral, que não comprometa a leitura para quem não for ler, porque de fato é interessante as surpresas que vão vir aqui. Inclusive porque o livro é dividido em 3 capítulos e ele, além de começar no século 26, ele tem uma distância, cada capítulo tem uma distância de 600 anos de um pro outro. Então é aí uns 1800 anos mais ou menos que vai estar coberto aqui nesse livro, mas com esses longos saltos, né? E o que acontece aqui, né, no primeiro capítulo eu vou ter que falar até pra gente, né, dar uma entrada, é que existe então uma guerra nuclear. E acontece, sim, uma devastação imensa no planeta. E aí, o que que acontece? Algumas pessoas sobreviveram depois desse ataque nuclear e muitas delas ficaram com sequelas, né? E, por motivos óbvios, né, as pessoas desenvolveram mutações decorrentes e também ficaram com algumas deformidades decorrentes, né, da radiação. Acontece que as pessoas que sobraram no mundo, elas criam um ódio muito grande ao saber científico, porque elas começam a pensar que a tecnologia possível para ter criado armas nucleares, ela foi utilizada, né, ela foi apropriada pelo poder político e que foi graças a esse conhecimento científico que o mundo acabou, né, que as pessoas chegaram naquele estado. Então, as poucas pessoas remanescentes começaram a se dividir em grupos
E esses grupos que repudiavam a ciência começaram a matar, assassinar, chacinar as outras, as que defendiam a ciência de algum modo, a perseguir, em especial, cientistas que porventura tivessem sobrevivido. Então, existe um esforço dessas pessoas que sobraram no mundo de matar os cientistas e de eliminar a tecnologia. Então, qualquer restante de tecnologia, livro, saber, documento científico precisaria ser destruído. Isso ficou conhecido como a simplificação. E aí, o que que acontece? O planeta, ele volta para uma espécie de estágio primitivo, socialmente falando. Então, a gente vai ter aqui uma divisão de grupos, né, conforme as pessoas forem sobrando, né, a divisão de grupos, ela vai ficar tribal. Então vão haver essas tribos, a vida vai ser muito mais perigosa, não vai haver qualquer tecnologia, meios de transporte, as pessoas vão ter que se transportar a pé, no lombo de alguns animais que porventura tenham sobrado, enfim, a vida vai ficando muito, muito precária e o saber ele é praticamente extinto. Só que o que que acontece? É um mundo de ruínas e um grupo de pessoas, um grupo de religiosos, decide se dedicar à tarefa de guardar o resquício, né, o resto, as ruínas do que sobrou de informação do passado. Então, qualquer pedacinho de texto, qualquer coisinha, numa tentativa de que essa memorabilia, eles vão dar o nome de memorabilia, de que esse material resgatado possa, em algum momento, dar uma luz para estudiosos que vão ter que recomeçar, né, vão ter que redescobrir as coisas. Essa ordem se autodenomina Ordem Albertina de São Leibowitz, que é o que dá o nome ao livro, né? O São Leibowitz, ele era um homem que aparentemente estava ligado aí a algum tipo de trabalho científico e foram encontradas coisas relativas a ele, no sentido de que parecia que ele tentava guardar alguns documentos, que ele tentou guardar algumas pessoas também, abrigos nucleares. Foi se acreditando pelas poucas coisas que apareciam ligadas à figura dele, que ele teria sido martirizado em nome de uma tentativa de manter, de guardar conhecimento científico de algum modo. Então ele passa a ser uma figura, né, primeiramente como beato e posteriormente como santo, né? Ele então num determinado momento seria canonizado pela Nova Roma, que seria a nova igreja, a igreja pós-apocalipse. Foi assim que, após o dilúvio, a precipitação radioativa, as pragas, a loucura, a confusão de línguas, a ira, começou a carnificina da simplificação, quando os remanescentes da humanidade esquartejaram outros remanescentes, membro a membro, matando governantes, cientistas, líderes técnicos, professores e todas e quaisquer pessoas que os líderes das turbas ensandecidas dissessem que mereciam morrer por terem ajudado a tornar a Terra aquilo que ela havia se tornado. Nada tinha sido mais odioso aos integrantes das turbas do que os homens instruídos. No princípio, porque haviam servido a príncipes, mas depois porque se recusavam a participar das carnificinas e tentavam se opor às turbas, chamando aquela multidão de corja de simplórios com sede de sangue. E aí tem algumas questões interessantes sobre o porquê de Walter Miller ter colocado a preservação do saber na mão da igreja. E algumas coisas relativas não só à história da igreja, mas também à história do próprio Walter Miller. A ordem se chama a Ordem Albertina de São Leibowitz porque ele resgata um personagem da Idade Média chamado Santo Alberto Magno. Santo Alberto Magno, além de teólogo, filósofo, ele era um monge dominicano. Ele foi professor do São Tomás de Aquino, que é talvez o teólogo mais famoso da Igreja Católica. E o Santo Alberto, ele era o que hoje a gente chamaria de químico, porque na época dele não se chamava de química, né? Se chamava de filosofia natural. A filosofia natural estudava vários saberes científicos que depois foram se desdobrando em química, física, mas também estudava outras coisas como astrologia e alquimia. E o Santo Alberto Magno, ele fazia trabalhos com química e ele é o descobridor do arsênio. Então, de certo modo, o autor resgata esse passado religioso das próprias ciências. O fato de que dentro da igreja, da instituição religiosa, que surge a universidade, o fato de que vários cientistas famosos ligados a descobertas científicas famosas eram padres ou monges religiosos, como o Mendel, o Pasteur, o próprio Copérnico, o Lemaître, o Roger Bacon com a ótica, o Ruther Boscovich, ou seja, uma série de matemáticos, astrônomos, existe uma tradição muito grande de jesuítas com astronomia, né, enfim. Então, de que, na verdade, a igreja sempre esteve ligada a
promoção e cuidado com o conhecimento científico. Nós herdamos uma visão da Idade Média que é muito negativa, que foi promovida pela Idade Moderna, pelo Iluminismo, de como era das trevas, mas foi na Idade Média que os documentos da Antiguidade ficaram guardados. Então, se a gente sabe muita coisa sobre a Antiguidade Clássica, é porque os medievais guardaram aquilo nas suas bibliotecas. Então, ele vai resgatar um pouco esse espírito dos religiosos. Existe a questão pessoal, que é o fato de que ele lutou na Segunda Guerra Mundial, na aeronáutica, e ele participou do famoso ataque à Abadia de Monte Cassino. A Abadia de Monte Cassino era a abadia mais antiga do Ocidente. Foi lá que foi fundada a primeira ordem religiosa, que é a Ordem Beneditina. E foi lá que estudou, que se formou São Tomás de Aquino. Então, era uma abadia de uma importância histórica muito grande. Ela já foi reconstruída, né? Ela foi reconstruída várias vezes, inclusive porque esse não foi o primeiro ataque que ela sofreu. Mas ele ficou muito tocado com esse ataque. Ele ficou um pouco sentindo uma certa culpa com esse ataque, inclusive porque existem muitos questionamentos sobre o valor estratégico desse ataque. Uma outra coisa é que ele acabou se convertendo ao catolicismo depois. Então, existe essa tentativa de dar uma importância a uma igreja, de prestar, de certo modo, uma homenagem ou fazer uma meia-culpa pelo ataque que ele fez e também de resgatar o próprio papel da igreja com essa preservação do conhecimento. É claro que a gente também precisa dizer aí que ele viveu a Segunda Guerra, então ele viu as consequências das bombas de Hiroshima e Nagasaki, então ele também tinha uma preocupação grande com a escalada desse tipo de violência militar. Ele junta todas essas coisas, todas essas inquietações nesse livro aqui. Se por um lado o livro me lembra O Nome da Rosa por conta da sua ambientação, né, essa coisa de estar sempre passando uma abadia em torno de monges, ele também me lembra o Fahrenheit 451, porque algumas coisas que esses monges vão fazer é que eles vão se dividir entre copiadores e memorizadores. Então eles vão pegar todo esse resquício de documentos precários e vão copiar para terem cópias mais resistentes desse material escrito, né, e desse registro do passado, mas eles também memorizam para o caso dessas coisas serem exterminadas. Então também existe um diálogo aí com o Fahrenheit, que é um livro publicado aí nessa mesma década, né, o Leibowitz de 1759 e o Fahrenheit de 1753. E assim como O Nome da Rosa, esse livro tem algumas passagens em latim, não fiquem preocupados, porque tem todo um glossário aqui no final, além de um glossário também de termos religiosos, porque ele vai fazer muita menção a esse tipo de termo. E os capítulos são nomeados com passagens bíblicas ou com adaptações de passagens bíblicas. O capítulo 1 chama-se Fiat Homo, que seria Faça-se o Homem. Essa frase ela não estaria exatamente assim na Bíblia, mas ela é uma referência ao Fiat Lux, que é Faça-se a Luz, que por acaso vai ser o título do segundo capítulo. Então o primeiro Fiat Homo, o segundo Fiat Lux, então que são uma citação e uma adaptação de uma citação do Gênesis. O terceiro capítulo é Fiat Voluntas Tua, que seria Seja Feita a Vossa Vontade, que é uma frase do Pai Nosso. No primeiro capítulo, então, nesse mundo de escombros e de uma realidade praticamente tribal, a gente vai acompanhar bastante a vida do irmão Francis. O irmão Francis, ele estava na quaresma fazendo uma espécie de formação para se tornar de fato monge, quando ele encontra uma figura misteriosa, que é uma das figuras mais interessantes desse livro. Quando ele encontra essa figura misteriosa, ele acaba encontrando uma cratera. E nessa cratera, ele encontra resquícios do passado, que vai ali dar uma movimentada na rotina, né, no cotidiano do mosteiro, que já tinha esse trabalho aí, então, de copiadores e memorizadores. O irmão Francis é um personagem com quem a gente cria muita empatia, e esse personagem misterioso com quem ele encontra, ele vai ser responsável por boa parte, assim, do mistério e da criação de expectativa ao longo desses capítulos. E a gente vai vendo ali que efeitos isso vai ter na abadia, a descoberta aí desse material. E como é que a igreja vai reagir a essa suposta descoberta. No segundo capítulo, a gente já vê uma certa evolução. Vão havendo descobertas. E o que a gente vai vendo é que as descobertas científicas e tecnológicas, elas vão tendo que ser refeitas. Então a gente vai vendo que já houve um avanço. Certas coisas já foram descobertas, mas ainda é
bastante rudimentar, não dá pra falar muita coisa pra não tirar a graça. Mas uma coisa que a gente percebe no segundo capítulo é que as tensões políticas já são muito grandes ali. A gente já tem uma estrutura social mais complexa do que a primeira, que era no primeiro capítulo, que era mais tribal. Então as tensões políticas, elas vão se acirrando, a divisão entre povos, e essa divisão tem muita também relação com as diferentes tecnologias, aquelas pessoas que usam a agricultura e as que não usam, aquelas que são letradas e que não são, porque o analfabetismo fica alastrado, né, durante boa parte do tempo, mas existe também essa relação com o próprio saber, aqueles que aceitam o saber e que não aceitam, e aqui começa já a haver uma divisão da pesquisa científica entre os religiosos e os laicos. Então começa a haver uma relação com o estudo e a ciência que não é mais só dentro da igreja, você começa a ter já uma atividade fora do âmbito religioso. No terceiro capítulo é um futuro muito distante, é uma coisa muito mais avançada do que a que a gente vive hoje. E aí seria interessante, desse especificamente, falar bastante pouco para que vocês tenham a surpresa. Só fiquem aí sabendo que é um futuro muito distante. E aí eu acho que a gente pode tentar entrar nas questões gerais do livro, né? O livro tem muito essa relação contraditória que se tem com o saber, com o conhecimento científico. Ao mesmo tempo, uma crença de que aquilo pode melhorar muito a nossa vida no sentido prático, mas que aquilo também pode nos ajudar num sentido moral, a termos melhor relação cultural, o que a gente acaba vendo pela nossa própria experiência hoje, que não é suficiente, né? Saber mais as coisas do mundo não nos ajuda a convivermos em paz ou com um pouco mais de harmonia. Existe também a ideia do conhecimento usado para estratégias militares, para criar armas de guerra e para criar uma espécie de tensão política mesmo, manipulação social e política, engenharia social, enfim, como o conhecimento ele também é manipulado para a dominação, a expansão, a colonização, a destruição de outros povos. Então, essa relação é ambígua, contraditória que o ser humano tem com o saber. E aí várias questões ligadas a esse saber e a relação com o saber vão sendo trazidas à tona, né? Questões como a democratização do saber científico, questões sobre a transparência informacional, que são coisas que a gente, de certo modo, discute hoje já, de alguma maneira, mas essas coisas vão sendo problematizadas, né? Esses saberes, eles devem se manter, para quem entende, restritos, e aí existiria um certo elitismo aí ou não? O nosso papel, né, o papel da humanidade é democratizar, a despeito, né, do risco que possa haver, né, do mau uso que possa ser feito desse conhecimento. O autor também faz uma discussão muito interessante sobre a visão que cientistas têm de religiosos como pessoas obscuras e tapadas para o saber científico, né, que ele já problematiza, de certo modo, quando ele resgata a prática científica. Tudo isso é muito sutil, né? Não é nada assim mega evidente. Você precisa também ter um pouco de conhecimento dessa parte, desse lado da história da igreja, para perceber que ele ali tá fazendo uma piada. E o livro, ele tem essa coisa de que ele tem um certo humor. Apesar dele tratar de uns assuntos que são um tanto sombrios, né? A destruição da humanidade, do mundo, né? Guerras, enfim, esse impulso destrutivo de povos contra povos, ele também tem um pouco esse olhar bem-humorado para as nossas insânias, né? Para certos preconceitos que nós temos, para o próprio repúdio científico, certas tendências a não querer aceitar evidências científicas, mas também esse certo olhar preconceituoso para outros saberes, que eu acho que o livro, parte da discussão do livro também é a de que tem questões humanas que as ciências não discutem. E acho que ele não tá falando só de religião, ele tá falando da própria ética, da própria questão filosófica. Esse é um livro que ele vai tocar em questões éticas e filosóficas. Ele faz uma longa reflexão aqui num determinado momento sobre a eutanásia, né? E assim, não é a ciência que vai te dizer se você deve ou não fazer a eutanásia, né? A reflexão sobre se a eutanásia é algo correto ou não, ela é algo mais filosófico mesmo, ela é algo da ordem da ética. Como um homem religioso, ele tem preocupações sobre o mal. O livro também é um livro que se debruça sobre a natureza do mal e por que que o ser humano, mesmo dotado de tantos saberes, acaba incorrendo nessa prática do mal, que seria a prática do repúdio ao outro, à alteridade, da destruição de outros povos, né, de outras culturas. Mas a preocupação dele não é só uma preocupação filosófica, existe essa preocupação religiosa mesmo. Como o cenário do livro todo é a mesma abadia em tempos diferentes, e sempre existe uma ênfase na figura do abade, que é o líder da abadia, sempre existe essa preocupação da perspectiva do cristão. Então ele olha para essa situação, o livro ele alude para uma situação cíclica,
os seres humanos vão estar sempre, de certo modo, querendo destruir os saberes anteriores, a época anterior, uma geração anterior. Existe essa ideia de um certo repúdio de um status quo anterior para a instauração de uma coisa nova. E eu acho que essa própria ideia de você jogar uma bomba, né? A gente tem muito essa mania de dizer, quando tá revoltado com alguma coisa, ah, tem que jogar uma bomba lá e começar tudo de novo. Eu acho que ele resgata um pouco essa coisa que tá dentro de nós, de um certo desgaste com situações estabelecidas. Eu acho que a gente, na política mundial hoje, tem observado muito o desgaste com a democracia, né? O fato de que tantos países estão voltando para situações mais autoritárias, regimes mais autoritários, por uma certa descrença, uma certa percepção do sistema democrático como viciado, né? Então as pessoas preferindo outra coisa, tá até mais autoritária. Ele traz também uma questão que é muito atual, que é como saber a verdade quando se tem muitas narrativas, né? Isso é uma coisa que tá aqui e eu achei atualíssima, embora esse livro seja de 59, a gente ainda tá lidando com isso numa época, inclusive, da internet, que ele não vai discutir aqui no livro, né? Onde a quantidade de narrativas é muito alta. Mas o livro alude, como eu ia dizendo, nessa questão cíclica e da visão religiosa que ele tem, né? Visto que tem esses abades com destaque, que é o mundo, ele sempre vai ser regido por essa disputa de um bem, que seria uma espécie de graça divina, contra o mal, que seria uma espécie de influência diabólica. E o livro, ele não precisa ser lido nessa chave. Mas acho que ele, como um homem religioso, e botando ênfase nesses personagens religiosos, ele tá olhando, sim, para essa questão cíclica e de como os seres humanos são os agentes, né, as peças nessa disputa que a gente pode chamar tanto de disputa ética, bem contra o mal, quanto de disputa espiritual, bem contra o mal também, mas em outros termos. Sendo um livro cíclico, ele olha para o futuro olhando para o passado. Esse é um livro que especula sobre o futuro, que cria uma possibilidade para o futuro, claramente olhando para o nosso passado, tendo o nosso passado como base. Mas é importante dizer que, apesar de ser, né, um livro pós-apocalíptico, de ter guerras envolvidas aqui, esse não é um livro de muita ação. Ele é concentrado na abadia. Existe muita informação sobre o que está acontecendo no mundo, sobre as tensões. É um livro que ele é todo perpassado pela tensão de guerras iminentes. E ele todo tem uma série de expectativas sobre o que vai acontecer, o que está para acontecer, como Roma vai reagir, como o governo X vai fazer, sei lá, que coisa, vai reagir, não sei que ação. Então ele é um livro que tem uma atenção, mas ele é um livro concentrado na abadia. Então ele é um livro que tem muito conversa e encontros e reflexões de pessoas individuais ali lidando, né, com seus medos, seus dilemas. Então ele não é um livro de muita ação, a ação tá muito como pano de fundo, ela tá ali muito sendo mencionada, embora vá haver momentos ali de ação importantes, sim. Mas o Miller consegue construir uma atmosfera muito boa. Você consegue se sentir transportado para esses outros tempos que não são os nossos. A gente consegue ter muito o espírito dessa realidade de abadia e de uma realidade mais arcaica, em especial, né, no primeiro e no segundo capítulo, de uma outra configuração do mundo. Então a gente pode dizer que tem uma caracterização muito boa e existe essa manutenção da nossa atenção, da nossa expectativa por essa coisa do mistério, né? Essa figura misteriosa que eu citei do primeiro capítulo, essa figura, ela vai ecoar ao longo de todo o livro, ela vai causar uma tensão, um mistério, a gente vai querer tentar... Eu acho que tem ali, é uma espécie de easter egg para pessoas mais nerds no sentido religioso de quem é aquela pessoa. Ela é uma mistura de figuras bíblicas, essa figura misteriosa. E tem um quê de fantástico o livro também, né? O livro, ele tem acontecimentos que estão ali meio que na ordem do fantástico. Então tem assim, um hibridismo da ficção científica com o fantástico, com coisas meio mágicas. O que é isso? É uma mágica? Um milagre? Né? É um acontecimento científico inusitado? Fica essa dúvida, tudo é muito sutil, inclusive o humor do livro é muito sutil. E é um livro muito inteligente, eu acho. Ele é muito bem escrito, ele tem essa percepção contextual, histórica, que eu acho que é muito acertada e é muito sutil, assim como o humor, que é muito sutil, é muito refinado, sabe? Então é um livro que eu adorei ler e que me surpreendeu muito positivamente, apesar do tema pesado. Então é isso, me digam se vocês já tinham ouvido falar desse livro, se vocês já tinham lido, o que vocês acharam, se já leram alguma outra coisa desse autor e se já leram alguma coisa parecida com esse livro. É isso, beijinhos, até a próxima, tchau!